Fala, gente, hoje eu quero te mostrar uma oportunidade única, dois lotes juntos, os últimos dois juntos, aqui no condomínio Sense, aqui em Shangri-La, 915 metros quadrados de área privativa, na beira do lago, bem pertinho do clube. Cara, é assim, ó, a cereja do bolo do condomínio. Estão à venda, pode ser seu. Você que procura um terreno para fazer uma mansão, você que procura um terreno, uma área para fazer uma casa de luxo, esses são os terrenos que você pode comprar. Quase 1.000 metros quadrados na beira do lago. Gente, são mais de 30 metros para o lago, bem pertinho do clube aqui, ó. Aqui é a pontezinha do clube. Lindo, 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 lindo. Maravilhoso. Esse é o condomínio Sense, onde tem aquela casa de 7 milhões que foi vendida. Douglas Costa tem casa aqui. Outros jogadores têm casa aqui. Casa só de milionário. Imóvel só de altíssimo padrão. Olha o tamanho da área aqui, gente. Lindo, né? Tá à venda. Eu vou deixar aqui embaixo o valor, metragem, condição de pagamento e o telefone para você entrar em contato com o time de corretores da Quatro Imóveis. Agora eu quero te convidar para nós dar uma sobrevoada pelo condomínio Sense. Vem comigo, vamos lá. Olha só, gente, para quem quer um lote um pouco menor, mas eu tô dizendo um lote de 500 metros quadrados. Esse está à venda por 1.300.000, tá? Ele tem uma testada aqui de 13 metros de frente e quase 20 metros de fundo, meu querido. Na beira do lago, você tá vendo lá, ó? Lá tá a pontinha da demarcação e lá tá a outra, ó. E o melhor de tudo, ó, além do lago, além de pegar aqui o fundo pro lago, ele dá de fundo para a piscina, meu cara. Olha só o tamanho dessa testada aqui no fundo. E ali, gente, ó, nós estamos de fundo aqui para a piscina do clube. Sei que alguns vão dizer: ah, mano, eu gosto de ficar perto do clube, ah, eu gosto de estar próximo ali à infraestrutura. Mas, cara, olha só, você vai ter oportunidade de ir na piscina do clube com stand-up. Ah, meu cara, só dá uns dois remados aqui com stand-up, tá na piscina do clube. E a sua piscina tá aqui atrás da sua casa. Esse é um excelente lote, tá à venda. Pode ser seu também, para você construir sua linda e maravilhosa casa aqui na praia. Beleza, gente? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Agradeço a vocês. Se tiver interesse, chame a equipe aqui da A4 Imóveis. Um abraço. Tenha uma ótima semana, cheia de boas notícias. Fique com Deus, gente. Até mais. Tchau. Thank you.